Beleza, pessoal, olha aí, ó, Tucson. Quem tem Tucson sabe do barulho que ela tem do lado direito, aquele toque-toque, inclusive levou o apelido de tuk-tuk por causa do barulho. Agora hoje eu vou mostrar pra vocês o que que é. Olha aí, ó. Aqui já foi trocado o amortecedor. Dá uma olhada, amortecedorzão aí, ó, na cata. Eu falo pro pessoal que o barulho tá relacionado com o batente. Dá uma olhada no batente desse carro aqui, ó. Esse é o batente que tava. Esse aqui é o batente que a gente vai colocar agora aqui, ó, da marca Choque Brasil. Eu nem tô fazendo propaganda, viu? Mas, ó, dá uma olhada, a altura, ó. Ó, olha a altura de um para o outro, ó. Vou colocar aqui na ponta aqui só pra você ver, ó. Ó meu dedo, ó. Ó. Agora olha isso aqui. Diferença, ó. Um dedo mais alto, ó. Olha aí, ó. Tá quase subindo em cima. Tá vendo a diferença? Ó. Aqui, ó. Ó. Apertado, tá vendo? Então, galera, é isso aqui, ó. Isso aqui, o barulho é isso aqui. Pode trocar o batente e colocar da marca Choque Brasil. Só que tem um detalhe, vai olhar o amortecedor. Costuma dar folga na haste. Deu folga na haste? Tem folga aí, então? Nesse aqui não. Não tem folga, né? Como que o pessoal vai saber pra saber se tem folga na haste? Ele dá uma folga axial, né? Sim, axial assim, né? E lateral, né? Beleza, então é isso aí. Fica a dica aí. Quer tirar o barulho da tuk-tuk, da bruta? Batente Choque Brás. Mais uma dica aí pra vocês. Se tiver precisando de colocar um aparelho de economia, tem um bom aqui. KM2. Olha, deixa ela fazendo 8. Na cidade, com ar ligado.